Junto os itens 19 e 20, o processo 48.500, 6229, 2007-28, o pedido de reconsideração interposto pela Engel, empresa de energia limitada, em face do despacho 1933-2009, que indeferiu o pedido de autorização para a empresa estabelecer-se como produtor independente de energia mediante a implantação e exploração da UTE a gás de Quari. E o processo 48.500, 6228, 2007-83, que é o pedido de reconsideração interposto pela mesma empresa, em face do despacho 1935-2009, que indeferiu o pedido de autorização do estabelecimento como produtor independente de energia mediante a implantação e exploração da UTE a gás de Codajás. Ambos os processos são relatados pelo diretor Edvaldo Santana. Esse aqui, embora seja fácil explicar, eu vou ler para que todos entendam do que se trata. Mas terça, vou ler um deles. Junto, avalio um deles. É, claro. E depois o Romeu tem um parecido. Em 26/5/2009, a diretoria indeferiu o pedido de autorização formulado pela Engel para estabelecer-se como produtor independente mediante a implantação e exploração da UTE Cori. A diretoria decidiu ainda encaminhar o processo à Procuradoria para as providências necessárias quanto à alegação apresentada pela, na época, Manaus Energia S.A., de falsificação de documento. Inconformada, a Engel tempestivamente depois pedido de reconsideração. Consultado sobre o assunto, a Procuradoria opinou pela manutenção da decisão anteriormente proferida. É o relatório. Procuradoria. De fato, a Procuradoria se manifestou por meio do parecer no sentido da abertura do processo de fiscalização e pelo improvimento do pedido de reconsideração, mantendo-se a negativa de autorização. Ok. Em ambos os processos, tanto no 19 quanto no 20. Tem o 21 também, mas o 21 é o mesmo caso, só que é o Romeu. A autorização para estabelecer-se como produtor independente foi negada, tendo em vista que o empreendedor não havia apresentado acordo válido no sentido de comprovar a disponibilidade de combustível a ser utilizado. Com vista a atender às exigências previstas na Resolução 112/99, a interessada apresentou, entre outros documentos, cópia autenticada de um contrato preliminar de fornecimento de gás natural firmado com a então Manaus Energia S.A. Entretanto, o referido contrato não deveria ter sido firmado com a mesa, uma vez que esta é a concessionária de distribuição de energia elétrica e não detinha autorização da ANEEL para o exercício de atividade de fornecimento de gás. Em sua manifestação, a mesa afirmou que, após detida a averiguação dos documentos arquivados na empresa, não foi encontrada qualquer referência ao contrato em epígrafe, por constar como signatário do documento o assistente da diretoria de operação, engenheiro Gil Camilo Gil Cabral, ex-diretor técnico da Manaus Energia, foi consultado a respeito. O mesmo negou a autoria da assinatura e encaminhou ao diretor de operação a comunicação interna 026, de 26/2/2009, na qual relata todo o seu conhecimento acerca dos fatos que envolve o dito contrato preliminar, sustentando que sua assinatura no documento foi falsificada. A SCG, então, requeriu manifestação da Engel sobre as alegações da mesa. Contudo, a recorrente não se pronunciou. Dessa forma, a SCG recomendou o arquivamento do processo e o encaminhamento à PGE da questão relacionada à falsificação dos documentos. Diante desse contexto, a diretoria indeferiu o pleito formulado pela Engel e determinou à Procuradoria a adoção de providências cabíveis relativa à denúncia despedidora. A Procuradoria acionou a Polícia Federal, que, por sua vez, instaurou o inquérito policial aí numerado. Em seu pedido de reconsideração, a Engel sustentou que o contrato preliminar celebrado com a mesa seria nulo por tratar de atividade atípica da concessionária e não pela afirmação da suposta falsificação de assinatura e ainda que a suposta falsificação seria um mero elemento secundário e relevante, portanto, para fins de autorização da Engel como produtor independente. Primeiramente, conforme salientou a Procuradoria, o referido contrato, se verdadeiramente firmado, não seria nulo de pleno direito, como afirma a recorrente. Na realidade, para a plena eficácia do contrato, haveria a necessidade de anuência prévia desta agência, como determina o contrato de concessão 20, firmado pela mesa. Em contrapartida, a Procuradoria esclareceu que não se pode dizer que o contrato firmado é desprovido de qualquer efeito, pelo fato de não ter sido submetido antes de sua assinatura à anuência prévia da ANEEL. Isso porque nada impede que esta agência, se entender que existe interesse público, venha a anuir a posteriori com o referido contrato. Por não atendimento do mencionado requisito regulamentar, é fato inconteste e a própria Engel reconhece isso, já vista que, no momento da apresentação do recurso, requereu o prazo de 5 dias para a entrega de outro contrato de fornecimento de gás a ser celebrado entre ela e a CIGAI. Tal contrato não foi entregue até o momento,
o que confirma o descumprimento do requisito legal exigido para a outorga da autorização pleiteada. A alegação da recorrente que havia manifestação favorável da SCG e a suficiente instrução do, suficiente instrução do processo para a emissão do auto autorizativo também não pode prosperar. Quando da emissão da manifestação favorável, não se conhecia a alegação de que o contrato poderia ter sido falsificado. No entanto, a SCG, diante das demais informações colhidas, reviu sua posição, tanto é que recomendou o arquivamento do processo. Ao contrário do que afirmou a recorrente, não houve a suficiente instrução do processo, tendo em vista que, conforme já mencionado, a legislação não permite a outorga da autorização sem que se apresente o acordo de fornecimento comprovando a disponibilidade do combustível a ser utilizado. Diante do exposto, do que consta do processo aí listado, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela ANGEL contra o despacho 1933/2009, que indeferiu o pedido de autorização para a empresa estabelecer-se como produtor independente mediante a implantação e exploração da UTE Coari. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator, dito então decidiu. Por conhecer... Doutor Nelson, desculpa que eu li só um dispositivo, mas vale estar aqui para os dois. Então já vou, poder ler depois só pegar seu número de despacho. Né? Decidiu por conhecer e no mérito negar provimento aos pedidos de reconsideração interposto pela ANGEL, a empresa de energia, contra o despacho 1933, de 26/5/2009. E 1935, de 26 também do mesmo dia, que indeferiram pedidos de autorização da empresa em estabelecer-se como produtor independente de energia mediante implantação e exploração da UTE no primeiro, segundo caso, Codajás, e no primeiro caso, na de Coari. Ok.